nós devemos dar razão à nossa fé, nos motivos, aquilo que a gente acredita. E vamos dar também razão ao que nós estamos fazendo aqui. É, 1964 foi criado o NPS. 10 anos depois, 1974, chamado INAMPS, Instituto Nacional de Assistência Médica e Previdência Social. Nesse tempo, saúde era apenas para aqueles que tinham carteira assinada. Quem era trabalhador, seletista, carteira assinada. Não era saúde para todos. Constituição de 88, saúde, o direito de todos. Não importa qualquer pessoa, uma pessoa bem abastada, que tenha posses, ou alguém que nem emprego tenha, e nem tem um emprego informal. Hoje, todos, qualquer estado, qualquer cidade, tem direito à saúde. Não é diferente aqui na nossa Araruna. Todo mundo tem direito e a casa aqui de saúde, portas abertas para receber a todos. Nós estamos aqui para pedir a Deus que abençoe não apenas a estrutura física, mas também as pessoas que aqui trabalham, que aqui atendem. Os médicos, enfermeiros, biomédicos, bioquímicos, os técnicos de enfermagem, enfermeiros, aquele que faz a limpeza, os auxiliares, todos aqueles, o porteiro, porque quando a gente aqui entra, nós queremos sair bem. Nós queremos ser atendidos bem e sair com a nossa saúde. Nós queremos pedir a Deus que abençoe aqueles que tiveram a iniciativa de fazer também esse trabalho de reforma e melhoramento. O nosso irmão, prefeito Vital, a doutora América, sua esposa, secretária de saúde, nós queremos agradecer. Mais uma obra que está sendo entregue exatamente no aniversário da nossa cidade. Que ampliação dessa unidade de saúde, porque no futuro, e com as bênçãos de Deus, em breve, nós estaremos concluindo isso aqui, vamos reformar, para que aqui passe a ser o nosso hospital. O pronto-socorro geral de Araruna. Aqui é apenas uma parte, porque nós temos uma unidade de saúde instalada aqui. E aí nós vamos instalar, se Deus quiser, deslocando o PA lá do Sé, que será inaugurado em breve no nosso Sé. Acredito que até o final de agosto, agora nós estamos inaugurando o nosso Sé, que é o Centro de Reabilitação Auditivo e Motor, como já disse, com 4 fisioterapeutas, com 4 fonoaudiólogos, com ortopedista, com otorrino, e outros profissionais mais. E aqui será, se Deus quiser, para que a gente complete no município esses equipamentos de saúde. Então nós passaremos a ter o nosso pronto-socorro, o nosso Sé, um SAMU, que hoje assinamos, a secretária América assinou aqui, a reforma do SAMU, como já disse, vai ser um espaço digno, um equipamento de saúde, e o SAMU é um serviço fantástico, e muito tem nos atendido, nos ajudado a salvar vidas. Então eu quero aqui abraçar a todos, permito-me não nominá-los, por órgão, por entidades, mas eu quero aqui, em nome da gestão, abraçar todos os servidores. Quando eu abraço todos os servidores, são servidores de todas as áreas. Eu quero aqui não mencionar por pasta, porque muitas vezes a gente esquece, mas quero aqui agradecer o trabalho de cada um, de todos os secretários, em nome de cada secretário de cada pasta. Eu quero agradecer a todos os servidores que integram as pastas e que integram a nossa gestão, que foram escolhidos para estar aqui conosco, mudando a cara dessa cidade. Então, a todos os meus servidores, a todos os servidores de Araruna e a toda a nossa Araruna nesse dia de hoje, dos 143 anos, muito obrigado, Araruna, ao povo de Araruna, por terem dado essa oportunidade que pedi por tanto tempo. E fico feliz em poder compartilhar com a minha cidade as ações do nosso governo. Que Deus abençoe a nossa Araruna. Não me estendo mais, eu gosto de falar, vocês sabem. Então, muito obrigado. Deus abençoe a Araruna.